Hoje você vai aprender aqui comigo o que significa a expressão tada. Tá curioso? Tá curioso? Vem comigo. Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Bruno Caneco, professor de Nihongo aqui nesse canal Nihongo na Prática. E hoje a gente vai aprender o que significa a expressão tada. Vou dar um exemplo aqui, ó. Tem vários significados, mas hoje a gente vai aprender um deles. Então vamos lá pro exemplo. Parece aí, ó. Tada, sore o kakunin shitakatta. Tada sore o kakunin shitakatta. Nesse caso, esse tada tem um significado de só, somente. Quando a pessoa quer falar assim, por exemplo, eu só queria confirmar isso, né? Eu só queria confirmar tal situação, vai falar esse tada na frase, né? Então esse tada tem um significado de que? Somente, beleza? Você aí que já aprendeu mais uma, não esquece. Escreve aqui pra mim se você tá aprendendo bastante coisa aqui no canal Nihongo na Prática. E aproveita também e compartilha isso. Marca um amigo seu. Aquele amigo, sabe, que tá há trocentos anos aqui no Japão e não sabe falar Nihongo? Esse aí mesmo, beleza? Então, obrigado e até a próxima. Fui.